Irmão, faz 10 anos que eu assisto surf competição e eu nunca vi uma bateria acabando que nem essa. Uma bateria tão emocionante, tão marcante como essa do KBL ontem. Foi coisa de maluco, vamos assistir isso aí junto. Bom, mas antes da gente assistir esse momento histórico aqui juntos no meu canal no YouTube, eu vou pedir pra você que ainda não se inscreveu, se inscrever no botão vermelho aqui embaixo. Beleza? Deixar um like também se você gostou do título do vídeo e do conteúdo que eu tô trazendo aqui. Vamos assistir esse momento. Bom, a bateria foi entre o brasileiro KBL e o havaiano Ezequiel Lau em Pipeline, uma das ondas mais perigosas do mundo e mais desafiadoras, a primeira etapa do ano de 2023. Vamos lá, 8 minutos no relógio. KBL tava na frente na bateria, mas o Ezequiel Lau tinha prioridade, ou seja, ele podia escolher qualquer onda que quisesse ir. E aí os dois se envolvem nessa disputa de remada aqui que vocês estão vendo, ó. O Caio fica um pouquinho na frente do Ezequiel Lau e os juízes acabam computando a interferência do KBL. Sendo assim, a partir desse momento da bateria, o KBL passou a somar apenas uma onda. Ele só podia somar a sua maior nota, ele perdia por completo a sua segunda onda. Aí beleza, ele fez essa interferência, só que ele não sabia que os juízes tinham computado ainda. E aí ele acabou, logo depois dessa remada, dessa disputa de remada, ele acabou pegando essa onda pro backdoor. Vamos ver como é que foi. Ele desce mais da prioridade do Zeke, bota pra dentro uma onda muito cavada, toda branca no final e sai, já com as mãos pro alto. É amarradão que fez uma onda muito boa, e realmente foi. Como vocês puderam ver aí, uma onda larga, um tubão. E aí quando ela vai fechar, ele sai antes da guilhotina pelo dog door, pela porta do cachorro que a gente chama. Demorou? E aí foi isso. E aí quando ele tava voltando pro fundo, ele ficou sabendo que tinha feito a interferência. Aí os juízes anunciaram, o locutor de praia falou: KBL, interferência, você a partir de agora só soma uma nota. E aí faltando 4 minutos pro final, ele sabia que só podia somar uma onda. E aí, meus amigos, o resto é história. Faltando 4 minutos pro final, KBL não tinha prioridade. O Zeke Lau tava com ela e precisava só de 3,51. KBL ficou 4 minutos rezando, pedindo ao mar para que não viesse onda. E aí, faltando 15 segundos, ele entrou essa onda pro Zeke, uma onda menor, que ele pegou um tubo curto e saiu pro backdoor também. Cara, foram 4 minutos que a KBL ficou ali rezando, ele não podia fazer mais nada. 3,51 é uma nota muito baixa, o Ezequiel Lau podia tirar em praticamente qualquer onda, ele só ficou ali pedindo a Deus pra que isso não acontecesse. Ele surfou uma onda, ficou somando 7, e apenas com aquele tubo do backdoor, nota 7, ele ficou na frente do Ezequiel Lau. Bom, e aí ficou na mão do juiz, né, decidir se o Ezequiel Lau, essa onda que a gente assistiu agora, valia 3,51 ou não valia 3,51 pra ele virar a bateria. E aí, filho, o que acontece é isso aí, KBL vai à loucura, porque Ezequiel Lau não vira e ele avança apenas somando uma onda. Ezequiel Lau tinha 2 ondas, 3,50, 3,10, e o KBL apenas com aquele 7 que a gente viu pro backdoor, ele vence a bateria e avança. Cara, realmente, um momento histórico aí na vida do atleta, sensacional. Eu, porra, gritei muito aqui em casa, fiquei amarradão com essa vitória do KBL. E você? Comenta aqui embaixo, rapaziada. Vambora que tem mais hoje. Ih!